Boa tarde, Ronaldo, em direto para a CMTV. Queria lhe perguntar, Rui Patrício... Para onde? CMTV. O que é isso, CMTV? É a televisão do Correio da Manhã. Ah, então esqueça, que eu não vou responder. Sobre o jogo com a Dinamarca. Não vale a pena. Então passamos à próxima pergunta. É aí.